Olá, estudante da segunda série, tudo bem com vocês? Eu espero sinceramente que sim. Eu sou a professora Silene Félix e nós estamos aí no nosso componente curricular Tradições Culturais. Título da aula: Tradições Culturais Movimentando. Hoje nós vamos voltar aí a mencionar aulas anteriores. Por exemplo, nós já falamos um pouquinho sobre patrimônio cultural, o que é patrimônio material e imaterial, movimentos e também a cultura em movimento. Nessa sequência, nós falamos um pouquinho do forró, falamos da cultura hip hop e também falamos sobre salsa e samba. E hoje, continuando a questão do patrimônio, nós temos aí convidados, né? Eu vou parar um pouquinho de falar e vou apresentar os nossos convidados para falar um pouquinho sobre o estilo que nós vamos estudar hoje. Qual a manifestação? Qual é o estudo de hoje? Então, nossos convidados, que eu fico muito feliz com a participação, nós temos o Eduardo e a Alessandra. Sejam bem-vindos. Bom dia, eu sou a Alessandra Mendes, sou professora de dança e danço há 10 anos. Eu sou Eduardo Carriel, sou professor de dança de salão e danço há pouquinho só, pouquinho 22 mais. Anos. E hoje nós vamos falar sobre salsa. E vou começar com uma pergunta, que foge um pouquinho da salsa também. Quais os dois ritmos mais conhecidos no mundo? Vocês sabem dizer? Será que a salsa é um deles? E se a salsa for um deles, qual é o segundo ritmo mais conhecido no mundo? Só de curiosidade. Que não é o ritmo de hoje, mas o tango é o ritmo mais conhecido juntamente com a salsa. Qualquer lugar do mundo se pergunta, o que dá para dançar dois? Ou vamos falar salsa ou vamos falar tango. Mas vamos lá. Hoje nós vamos de salsa, uma dança latina muito caliente. Ela é contagiante, né? Não tem lugar que toque salsa que não dê vontade de dançar, de se movimentar. É muito gostoso. Então, salsa, tempero, sabor, que é a tradução. Então, é isso que a gente vai colocar no nosso corpo, esse tempero gostosinho dos ritmos latinos. Então... E para isso, nós vamos com uma coreografia, uma sequência tranquila, facinho, para que você possa acompanhar aí de casa e fazer ela junto com a gente. E aí, a base da salsa, ela já começa com uma contagem diferente, que facilita um pouquinho o nosso entendimento dessas pisadas. A gente conta, geralmente, para dança, se tratando de dança, a gente conta até 4 ou até 8. E a salsa, ela tem uma contagem de 1, 2, 3, 5, 6, 7. Ou seja, a gente pula uma contagem aí. Pula um passo. Pula 4 e o 8. Quando a gente pula esse número, significa que a gente não pisa ele. Então, já para aquecer, pedir para que a professora Alessandra fique de costas. Vocês podem acompanhar ela para ficar um pouco mais fácil. Vocês vão começar com a perna esquerda, melhor. Com a esquerda, pisando 1, 2, 3 e a gente vai fazer essa contagem. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Tá vendo? A gente não fala o 4 porque a gente não pisa e não fala o 8 porque a gente não pisa, mas a gente espera esse tempo. Então seria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Para a gente entrar dentro da nossa sequência, a gente vai fazer essa pisadinha. Só que, de novo, vamos colocar um pouquinho desse ritmo latino aí, dessa caliência, palavra nova, caliência, dentro da nossa dança. Então, para isso, a gente vai deixar o quadril um pouquinho mais solto. Mas o que movimenta o quadril, na verdade, são os meus pés. O movimento que eu faço nos meus pés, eu solto o meu quadril, ok? Então daqui a gente vai começar essa marcaçãozinha já juntos, pra gente coordenar os pés. A gente vai fazer duas vezes essa pisada. Então vai começar esquerda pro condutor. Se você for condutor, fica desse lado junto comigo. Se você for conduzida, fica desse lado pra acompanhar, fica mais fácil. Lembrando daí que é uma escolha, você pode escolher ser qualquer papel. Tanto faz. E aí, como sempre, a gente vai começar com a esquerda do condutor e a direita de quem está sendo conduzido, ok? Começou a contagem. 1, 2, 3, 5, 6, 7. De novo. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Tranquilinho até aqui, né? Então qual que é a nossa ideia? A gente trazer movimentações que são características de salsa. E quando você olhar o pessoal dançando, se você olhar alguém dançando sem a música, você vai falar, ah, esse passo é de salsa. Tem uma curiosidade que é interessante. Qual? Nós temos dois tipos de salsa. Temos. E qual é a salsa que a gente vai trabalhar hoje? Hoje a gente vai trazer um pouco da salsa cubana. A salsa cubana, ela é mais circular. Ela é um pouco parecida até com o forró. Agora,
E a outra salsa? A outra salsa é salsa em linha. A gente dança como se fosse um corredor. Ela passa de um lado para outro e a gente mantém esse corredor aqui o tempo todo. Por isso, existe essa diferença e é legal vocês saberem essa diferença. Uma é linear, a outra é circular. Voltei para cá para ficar mais fácil. Vamos lá, curiosidades, curiosidades. Então, sendo assim, a gente vai fazer esse movimento agora de forma circular, ok? Esse movimento não, né? A nossa coreografia. A nossa coreografia, essa sequência que a gente vai fazer. A gente vai fazer circulando. Começando então por essa pisada nossa. Então, foi. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3 e parou. Legal. A partir daqui a gente vai usar a base, uma outra base da salsa também bem característica. Eu vou pisar na frente e voltar com a minha perna esquerda. Enquanto isso, eu piso atrás e volto com a minha direita. Aí eu vou com a minha direita atrás. E eu vou com a minha esquerda à frente. E aqui a gente volta para esse centro. Então nós começamos no centro e aí vai para a ponta e volta. Para a ponta e volta. Certo? 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Tá curioso pra saber como vai ficar na música? Aguenta aí que a gente já coloca. Então, dando sequência, agora a gente vai fazer um balanço pra passar pro outro lado. Mas como isso vai acontecer? Daqui, ó. Eu tô de frente pra ela. Eu vou virar pra minha esquerda e vou pisar à frente. Enquanto eu piso atrás. Percebe que é uma abertura aqui, ó. Eu piso atrás e aqui ele abre um espaço para eu poder passar para o outro lado. Eu junto o meu pé e ela passa. Eu vou fazer um passo básico, como se eu tivesse esse movimento que a gente fez aqui na frente dela. Eu repito ele, só que de frente para minha esquerda. Então, voltando. Enquanto ela passa. Fizemos uma base lá, né? Aqui. Pisei. Agora eu vou para fora, para minha esquerda. E eu vou para trás, com a minha direita. E daqui eu volto... passando para o outro lado. 2, 3, 5, 6, 7. Ah, que tranquilo. Chegamos aqui. Ufa, respira que já fizemos 90%. Não, cadê? Não, exagero. Quase. Mas já fizemos uma boa parte da sequência. Daqui a gente vai fazer uma brincadeira um pouco diferente. Que aí nós dois pisamos atrás e volta. E aí a gente se encontra e volta. Pisa atrás. É um high five, volta, quase, ó. Volta. Só acerta a mão. Só tem que acertar. Ok? E essa pisadinha atrás, ó, os dois com a perna de dentro que vão pra trás. Na hora de fechar, é a perna de fora que fecha. E aqui não é um high five, tá? A gente dá uma pressionadinha pra voltar. Como se fosse pegar uma energia pra voltar, um ali, pegar ali. Impulso. Pisa atrás e volta, junta e vai atrás. Vamos lá, repetir a sequência e vamos pôr na música até aqui. A sequência inteira. Inteira. Então a gente começa no lugar fazendo... 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3 e passo básico. Frente e trás. Vai e volta, vai e volta, e agora? Abriu, juntou, passou para o outro lado. Pisa atrás, voltou, juntou, voltou. Atrás, voltou, juntou. Parou. Segura. Vamos lá na música? Curiosidades. Esse primeiro movimento nós chamamos de passagem aqui, nós chamamos de dilequenô. Diga que não, dilequenô. E o segundo de guapeia. Como que eu decorei esse passo aqui? Parece que golpeia atrás. Golpeia, então é guapeia. Vamos lá na música. Boa sorte pra gente. Isso, espera um pouquinho, deixa ela começar, vai sentindo a música. Foi. Passo básico. E passou. Segura. Calma que tem mais. Até aqui? Tranquilos? Deu certo, né? Legal. Vamos lá. Então, a partir daqui, o que nós vamos fazer? Um giro. Porque tem que ter giro, tem né? Tem que ter giro. Toda dança tem um girinho. Então daqui, pega o movimento, vou pisar atrás com a minha esquerda. E eu piso atrás com a minha direita. E aqui a gente troca de lado. Só que nessa troca de lado, a gente vai e vai voltar. Eu vou e volto. Pra facilitar... Para ela entender que vai voltar, eu vou colocar a mão nas costas como se fosse bloquear ela e trago ela de volta. E agora a gente passa de verdade.
e chegamos aqui. Legal. Duas mãozinhas aí para quem está sendo conduzido, que é legal pensar. Quando nós passamos para cá, que a gente vai fazer o nosso passinho aqui atrás, essa mão, ela abre aqui, ó. Fecha. Abriu, fechou. Legal? Na segunda, a gente segura. Aí, quando eu faço o meu girinho ali, que tem a trava do giro, eu posso também fazer a minha mão aqui. Agora ficou bonita. As mãos são muito características da salsa, tá? Então, aproveita essa mão aí e faz ela bem charmosa. Voltou. E na hora de passar, vai passar normal, porque aqui a gente vai voltar para o abraço. Fechou? Ok. Então, daqui, recapitulando. A gente fez a base, fez o dilequenô, trocou de lado. São dois guapeias aqui. Atrás e volta. Espalma e volta. Mais um. Espalma e fica. Segura a mão. Pisei atrás. Travou. Travo. Passou. E voltou para o abraço. Estamos quase chegando ao fim. Só falta mais 378 movimentos e a gente chega. Rapidinho. É coisa rápida. Beleza. Então vamos seguir aqui. Nós vamos fazer uma sequência de balanço. Vamos na música primeiro? Vamos até fazer. Vamos até aqui na música. Ok, tudo bem. Então, vamos lá. Música. Mas ó, aí você aí precisa fazer junto com a gente. Vamos lá. Professora também. Estou fazendo. Pode deixar. Começou. Foi. Base. E. Vai segurar. E trocou. Girou. Segura. Passou. Abraçou. Opa. Tranquilo até aqui, né? Deu certo? Se não... treina mais um pouquinho que a gente vai chegar lá. Tem que chegar até o final com um grande finale, assim. Grande finale, tchan. E agora a gente vai para um balancinho, que é super tranquilo, para a gente poder fazer uma marcação final. Tem que ter essa marcação final, né? Para os condutores, tranquilíssimo. A gente vai abrir e juntar, abrir e juntar. E para nós vamos manter a pisada atrás e voltando. Então, ele vai abrir com a esquerda dele, eu abro com a minha direita, pisando atrás e voltando. Atrás. Tá vendo que eu vou para um lado e ela vai para o outro? A minha perna esquerda com a direita dela. Então, aqui nós vamos em oposição. Nós vamos fazer isso 2,5 vezes. Quase 3 vezes. Então, fez. A primeira. De novo, 2. 2. Na terceira... quando pisar, eu vou levantar minha mão esquerda. E aqui eu vou voltar reto. Eu vou passar por baixo desse braço agora. Eu não viro de frente para ele. Ok? Para aqui a gente fazer a nossa pose final. E aqui ela passa e eu só paro aqui. E eu paro também. E aí tem um detalhezinho que a gente fala daqui a pouco. Então daqui, pisou. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Agora, 1, 2, levanta a mão no 3, 5, 6, 7. Quase, hein? Quase! Quase entreguei o quase jogo. Quase entregou. Completo. Inteiro. E depois a gente vai fazendo a música. Então, uma vez inteiro aqui. Começamos. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3. Passo básico. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, vai balançar. Balança. Dilequenô. Passou para o outro lado. Guapeia. Atrás e volta. Atrás. Segura. E volta. Enchufla. Girinho. Bate e volta. Passou. Vai balança lá. 1, a segunda 2, 3, vez. 5, 6. E agora 6. A saída, exibe lá. 3, travou. Parou. Na música e gran finale. Vamos lá. Faça aí com a gente, hein? A gente sempre espera um pouquinho a música começar pra gente ir embalando e depois vai. Prepara, foi. Passo básico. Balança.
música. Essa é a parte mais importante, a gente conseguir brincar com a música e colocar essa sequência, que é uma sequência característica de salsa, encaixadinho, certinho, e aí a gente pega a pausa ali no final pra falar que terminamos em grande estilo. Abusa dessas mãos aí, hein? Quero só ver todo mundo fazendo a mão bonitinha na hora do giro, na hora da abertura. Quero e pros condutores? A gente não tem muita mão, não. A gente deixa a mão um pouco mais estática aqui, posicionada no lugar. Uma dica é na altura do cotovelo, ou às vezes vocês vão ver que eu vou posicionar aqui como se fosse colocar a mão no bolso. Então é opcional, mas vamos focar mais nas mãos das meninas que vai aparecer mais agora, né? Legal. Então o que a gente vai fazer nesse momento final? A gente chega ali no 5 e aí a gente vai esperar para olhar e fazer uma mão bem bonita para acabar. Combinado? Então daqui, ó. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Mais uma vez. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Vai passar. Aqui. Espera só um pouquinho. Deixa eu falar dos homens. Eu vou pisar só a perna direita atrás e parar para olhar o que ela tá fazendo. E eu vou pisar só o meu 5 à frente. 5. Parei, ó. Daqui. Eu vou olhar só na pausa. Quando fizer a pausa da música, aí eu olho e marco a minha mão. Então eu viro pra cá, espero, e na pausa eu olho, faço um carão junto com a minha mão. Só uma quebradinha de mão, é isso? Isso. Minha mão tá assim, faz clac. Parei aqui e tac. Marco a minha mão lá em cima. Gostei. Certo? Gostei. Vamos lá. Vamos fazer com a gente? Então, na música, completão agora. Agora com esse charme aí, hein? Quero só ver. Vamos lá. Prepara. Foi. Passo básico. Mais um. Elekeno. Troca de lado. Guapeia. Espalma. Segura. Enchufla. Voltou. Passou. Balança. Mais um. E agora é o momento. Legal. Quero só mais uma vez pra gente encerrar, mas agora não vou falar nada, a gente só vai fazer. Eu sei que vocês vão acompanhar. Tentei ajudar agora pra falar. Então, vamos lá, última vez, valendo. Prepara. E foi. Passo vai. Tenha aproveitado bastante, façam em casa e divirtam-se. Professora, conseguiu pegar a coreografia inteira? Maravilhosa, inteira, acredito que não, mas assim, muito eu consegui e vou assistir a aula com mais calma e prestar atenção em cada movimento, que realmente esse é um dos objetivos. Além de entender um pouquinho sobre o patrimônio cultural, entender as questões das manifestações, nós também temos a oportunidade de ver os movimentos. Então, eu vou agradeço muito a vocês convidados, tá? Eduardo e Alessandra, muito obrigada pela participação. A nossa oficina coreógrafa foi sensacional, adorei e acredito que foi muito bacana. Então, com vocês, deixo vocês encerrando a nossa aula. Muito obrigada. Quem quiser, faz a sequência e marca a gente nas redes sociais, @aleidudanca, que a gente compartilha. Isso aí, manda pra gente. Foi um prazer compartilhar com vocês um pouquinho do nosso conhecimento. Treinem, dancem e até uma próxima. Gente, a dança é pra todo mundo. Dança não tem idade, dança... É vida. É vida. Só dance. Então, gente, muito obrigada. Então, nós estamos encerrando a nossa aula. Se quiser colocar um pouquinho da música para aproveitarmos os últimos momentos, está aí. Valeu, galera, e até a próxima. Dancem, dancem bastante.